Confirme se a área está liberada. Confirmando a área liberada. QG confirma a área liberada. Helicóptero na linha, senhor. Senhores, chegou a hora de entrarmos em ação. Eu quero que acertem o alvo onde estiver. Nós temos. O helicóptero está perdido, mas estamos bem. Os pilotos estão. Vocês estão vendo o alvo? Vamos um, posso vê-lo na seta. Atire juntos, transformem isto num estacionamento. Estou vendo. Acho que está indo para casa. Vamos lançar os jatos. Tem ordem de interceptar e atacar. Alô? Bad, Bruce escapou. Está indo para esse lado. Deve estar atrás de você. A que distância está da base? Eu já estou aqui. Estão trazendo o pai dele agora. Essa é uma boa...